faço pra passar do beijo? Isso é fácil, mano. Eu te levo no forró. Eu também não vou no forró, né, porra? Um cafezinho pra mim, querido? Gente, tá faltando faca. Faca do queijo. Faca pra manteiga, já tem? Adoçante. O que que houve? Começou a beijar minha bunda. E a beijar minha bunda, e a lamber a polpa da minha bunda. Eu adoro quem beija minha bunda. Jean, sua opção de curso, Jean? Faculdade? Ai! Não se preocupa com a GX. Vai subir. Eu tô comprando mais. E a mensalidade tá atrasada. Pra quem mais você tá devendo? Eu tive uma conversa com a sua mãe. A partir de segunda-feira, você vai de onde? Pro colégio. Conheci uma garota. Qual o nome dela? Luísa. Luísa. Nome de gente rica. É. Mas eu acho que ela não é rica, não. Você tem hora pra voltar pra casa? Tenho. Se você não voltar? Não, eu não quero viver se você não me abraça, me olha nos olhos, me dá um beijo. Tá acabando tudo nessa casa. Principalmente os valores. É ladrão. Nelson. É ladrão, igual o pai, meu irmão. Tá ladrão igual o pai. Para de mentir! Só uma vez, por favor, só uma vez. Me desculpa. Você não é preta nem aqui, nem na China. Mas acho que seu filho, seu, esqueceu de te avisar que minha mãe é mulata e meu pai é japonês. Eu não sou meu pai. Eu não sou igualzinho a ele. Já abre essa porta, não me faça repetir, hein?